A polícia militar foi acionada para comparecer até o Hospital da Providência por volta das 22 horas. A solicitante, a enfermeira, ela relatou à equipe que uma paciente já diagnosticada com Covid-19, resultados positivos, ela necessitava e havia orientação para que ela ficasse em internamento. Ela havia se recusado a ser internada e acabou se evadindo do hospital. Então a Polícia Militar foi até lá e registrou essa situação. Gabriela, quais que são as situações aí, se a polícia localizar esta mulher? É acionamento do SAMU? Na verdade, é orientado para que se acione o serviço de atendimento móvel de urgência para que faça o encaminhamento dessa mulher de volta para o hospital. 38!